Fala galera, beleza? Seja bem-vindo ao nosso canal, meu técnico, tá? Sou o técnico de vocês aí, da sua casa, da sua residência. Desde já compartilhe esse vídeo, dá o like, tá? Isso vai estar ajudando o canal e a plataforma vai estar entregando para mais pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, olha só, a cliente mandou a máquina para assistência técnica. A assistência técnica foi lá, comprou o conjunto, né? O conjunto recondicionado, olha só, da máquina de lavar. Tá aí, ok. Mas porém, pessoal, depois de um tempo, a máquina começou, não queria centrifugar mais, tá? Fazia muito barulho na parte de baixo. E ela simplesmente ficou desacorçoada e tal, e pediu pra, tá vendo pra ela. E quando eu desmontei a máquina de lavar dessa cliente, pessoal, olha só, eu já fui de cara no defeito. Se vocês podem notar, essa base aqui, ó, olha só, essa base, bem nessa região aqui, ó, tá amassada. O que aconteceu com a chapa? A chapa, bem no centro, ela entortou, tá? Entortou e por isso que, ó, esta região aqui, ó, bem no centro da chapa aqui, ela entortou e a máquina, ao invés de centrifugar, fica só roçando a engrenagem, tá? Então, eu vou estar desmontando com vocês, tá? Nesse vídeo, tá? Resolvendo esse problema aqui com vocês, tá? Problema de centrifugação e ficar como se tivesse algo roçando dentro da sua máquina de lavar, beleza? Como está precisando? Uma chave 12 L, uma chave 13, tá? Estrela, e também esse lado aqui que a gente não vai estar usando, né, de boca. Mas, vamos lá, vamos desmontar junto, vamos resolver esse problema junto, tá? Pessoal, lembrando, eu estou sempre lançando parte 1, parte 2, porque a plataforma às vezes não deixa carregar todo o vídeo, beleza? Então por isso que eu estou fazendo dessa forma. Chave 13, segura a polia, olha só. Faz esse movimento aqui, sentido anti-horário. Retiramos a polia. Agora com uma chave de fenda, olha só. O nome desse conjunto aqui é conjunto CAM, tá? Ele que faz a distribuição de força quando a máquina ela agita, né? Quando ela bate, para a centrifugação, beleza? É um conjunto, olha só. Conjunto de 3 peças, tá? Às vezes pode acontecer e tá gasto, tá? Mas não é o caso aqui, beleza? Agora, pessoal, nós temos o que? Temos uma trava aqui, ó. Temos uma trava e precisamos estar tirando essa trava. Então, pessoal, tiramos aqui o nosso conjunto CAM. Agora eu vou ensinar vocês a tirar essa trava do rolamento, beleza? Como que eu faço? Eu deito o conjunto nessa posição. Eu vou estar utilizando duas chaves de fenda, olha só. Eu vou estar batendo dessa forma aqui, ó.